Joel falou, ele já utilizou a tecnologia, né? Apesar de eu ser um pouco mais velho, porque tira o papel. Em princípio, boa tarde a todos. Quero cumprimentar aqui o Coronel Vitor, que foi o grande responsável entre o meu gabinete e a Secretaria de Segurança para agilizar esse processo. Muito obrigado, Coronel. Agradeço ao Coronel Harley pela presença, comandante do 16º Grupamento de Bombeiros, Capitão Globo, comandante do 3º Grupamento de Bombeiros, Tenente Hélio, comandante do Corpo de Bombeiros aqui de Santa Bárbara, em nome dos quais cumprimento todos os demais membros da corporação. Vice-prefeito, meu amigo, que está usando um sapato extraordinário, Felipe Santos, parabéns. Leve também um abraço ao Rafael. E um abraço ao Joel do Gás, presidente da Câmara Municipal. Em nome do Felipe, em nome do Joel Gás, cumprimento as demais autoridades, vereadores, os amigos em geral. Cumprimento o Roberto Bonamin, que está aqui neste momento, representando o senhor João Batista, presidente da CISB, juntamente com os demais diretores presentes. Aproveito a oportunidade para registrar a minha tristeza, o meu sentimento pelo falecimento da filha do nosso querido amigo João Batista. Que Deus dê a ele muita força para superar essa dificuldade. E cumprimento o meu amigo Maracanã, representando aqui a imprensa de Santa Bárbara, e enfim, meus amigos em geral e amigas. É sempre uma satisfação estar aqui em Santa Bárbara do Oeste, cidade que me acolheu na juventude e que hoje me dá a oportunidade de voltar e poder participar ativamente dos seus projetos e do seu crescimento. A primeira vez que estive nesta corporação, fui recebido de braços abertos e me colocaram a par dos desafios e necessidades que esta corporação tem para poder cumprir com seu dever de proteger e salvaguardar vidas e patrimônios da nossa população. Para mim, a entrega desta viatura de resgate é muito gratificante, pois vai ajudar nossos valorosos bombeiros, esses anjos da guarda, a realizarem suas arriscadas tarefas com um equipamento ágil, moderno e à altura dos desafios a serem enfrentados. Finalizo agradecendo a possibilidade de colaborar com esta cidade, através do prefeito Rafael, do presidente da Câmara Joel, do vice-prefeito Felipe e dos demais vereadores e vereadoras, do presidente e da diretoria da Associação Comercial de Santa Bárbara, da imprensa e dos muitos amigos e amigas que tem aqui. Eu quero registrar que a entrega dessa viatura no dia de hoje, muitas pessoas se envolveram, são esforços da bancada do Podemos, da ex-vereadora doutora Germina e do ex-vereador doutor Edilson. E registro também que nos próximos dias vamos entregar uma outra viatura para esta unidade, uma viatura menor, mas que também será muito importante para o atendimento à população. Enfim. Quero dizer à população de Santa Bárbara que terá sempre neste deputado um amigo e um aliado pelas causas do município. Muito obrigado a todos. Convidamos também para fazer uso da palavra o senhor vice-prefeito do município de Santa Bárbara do Oeste, Felipe Sanches. Senhoras e senhores, boa tarde. Ai, meu Deus, tá caindo aqui. Quero aqui, primeiramente, cumprimentar. É um evento que nós fazemos questão de cumprimentar nominalmente todos aqueles que participaram e
uma conquista tão importante igual esta que nós estamos apresentando no dia de hoje. Quero começar aqui cumprimentando alguns bombeiros que sempre têm trabalhado conjunto à administração, buscando sempre o melhor para a nossa cidade. O Coronel Victor, o Coronel Harley, o Tenente Hélio, que está aqui do lado, o Capitão Lobo, o Bruce Tolini, eu sempre erro o nome dele, mas uma hora eu vou acertar. Bruce Tolini, o nome deles, o Gama, todos os nossos valentes guerreiros que sempre trabalham aqui. Fica esse cumprimento especial a todos eles, que na maioria dos dias nós passamos aqui, pegamos também as demandas, as necessidades, eles também sempre buscando resolver as necessidades que envolvem as atribuições a eles pertinentes, e eles sempre tão guerreiros e assíduos na luta para a sua corporação. Comentar aqui também os meus, muitos deles eu fui vereador durante alguns mandatos, outros eu não tive a oportunidade de ser, mas comentar aqui os vereadores, a Kátia, o Baquim, o Casimiro, aqui o sempre vereador Celso da Bicicletaria, Samuel representando o doutor Edmilson, o Arnaldo, o Cury é um grande guerreiro também da bancada do Podemos, o Batoré, que foi vereador comigo, o Carlos Fontes e o Marcos Fontes, que são uma dupla dinâmica aí, que sempre está correndo aí o trecho, o meu amigo Joel, presidente do GAES. Joel, você está fazendo muito mais do que eu fiz quanto presidente, parabéns pelo trabalho, parabéns pela condução que vem realizando aqui na Câmara Municipal. Realmente a Câmara tem sido grande auxiliadora da administração para a gente fazer o nosso melhor para a cidade. Uruguai, o nosso guerreiro, tá, acabou de sair aqui. O Eliel Miranda, Careca do Esporte, Carlão Motorista, Nilson Araújo. Tem um vereador, gente? Estou sem óculos, então tá, às vezes a gente dá uma falhada, viu? A doutora Germina está aqui escondida atrás do Coronel Vitor aqui. Também é um prazer poder estar com vocês. Saudar também aqui a CISB, que também foi uma das pleiteantes, ela que nos auxiliou pleiteando também, tendo em vista que é uma demanda que corriqueiramente apresenta a CISB através do seu Bonamite, aqui também foi uma das que esteve batalhando, pedindo para que pudesse nós estarmos hoje aqui entregando este veículo. Aos guardas municipais que estão aqui hoje também, Carlão, o Reginaldo, o Eliezer. Gente, tem muita gente boa aqui. Leco, vereador de Americana, que está aqui hoje também. É um prazer poder recebê-lo aqui. E temos mais tantos amigos aqui hoje que a gente fica até numa situação de querer homenagear a todos, porque é um trabalho feito em várias mãos. Mas acredito que, mencionando a todos eles aqui, todos os demais se sintam representados. E em especial ao deputado Ataíde Teruel, este amigo que é difícil falar após ele, que o homem locutor de não sei quantos anos. Né, Thaís? Vem aqui do meu lado aqui, só para eu poder falar bem do seu aqui, vem. Vem aqui do meu lado aqui. Mas como é que se fala depois um homem que tem uma voz dessa, gente? Fica difícil a gente poder aqui falar. Mas agradecer em nome do nosso prefeito Rafael Pevezan, devido à correria que você sabe que está hoje, inclusive vai sair daqui e voltar para a Assembleia Legislativa, para poder estar lá votando um orçamento hoje. Inclusive, lembra da nossa cidade aqui, viu? Continua lembrando, tem lembrado bastante, como foi dito pelo Joel, mas continue nos ajudando lá, que nós precisamos muito. Sem dúvida, é sempre um prazer poder estar com o Ataí, um homem que sempre tem auxiliando aqui o município. E hoje, através da sua indicação, nós recebemos aqui e entregamos uma viatura, mais um investimento, assim como foi dito com o Joel, para auxiliar o socorro das pessoas que muitas vezes passam por um acidente. Conversando com o Coronel Hard, as múltiplas situações que podem ser abordadas dentro de uma viatura igual essa, de parto, trauma, bem, infarto, assim por diante. Vários procedimentos que são realizados dentro de uma viatura dessa. Então, a grande importância que hoje nós podemos receber e atender a população da nossa cidade. Um investimento de aproximadamente R$400 mil, um veículo desse que vai estar sendo utilizado para socorrer as pessoas da nossa cidade. Nossos agradecimentos, deputado, nossos agradecimentos em nome da população barbarense por mais esta conquista que nós temos para a saúde da nossa cidade. E também para a corporação, e como foi dito, através de um pedido de toda a bancada, e todos os vereadores, mas todos os integrantes do Podemos, na pessoa da Adegas, hoje foi conquistada esta unidade móvel de resgate
E na semana que vem será entregue mais um veículo Toro, né? Fiat Toro. Não sei se pode falar marca ou não, mas um Fiat Toro. E um investimento aí em torno de quase também 200 mil reais. Ou seja, totalizando um investimento de quase 600 mil reais para auxiliar no dia a dia da Corporação dos Bombeiros, auxiliando os resgates e também todas as situações adversas que podem acontecer aqui na nossa cidade. Nosso muito obrigado em nome da população, em nome do prefeito Rafael Provezan. E aproveitamos aqui hoje também para novamente pedirmos para que possa continuar como tem feito, olhando para a nossa cidade. Cumprimentar a toda a imprensa que está nos acompanhando hoje, também é um prazer poder tê-los aqui. E a todos, um ótimo dia e que Deus abençoe a todos. Meu muito obrigado. Entrega das chaves da nova unidade de resgate. Convidamos as seguintes autoridades para realizar a entrega das chaves da nova viatura. Senhor Coronel Vitor de Freitas Carvalho, comandante do CBI-1. Senhor Tenente Coronel Harley Washington, comandante do 16º Grupamento de Bombeiros. Senhor Joel Cardoso, João do Gás, presidente da Câmara Municipal de Santa Bárbara do Oeste, senhor Rafael de Queiroz, deputado estadual, e o senhor Felipe Sanches, vice-prefeito de Santa Bárbara do Oeste. Desculpa. Está aí, acompanha conosco aí pelo portal SB Notícias, entrega aí de uma UR, né, para ocorrência, né. Solicitamos a presença aqui à frente também do senhor Roberto Bonanini, representante da CISMA. Solicitamos a gentileza para que todos os vereadores compareçam junto à viatura de resgate para a realização de uma foto. Primeiro tem que ser o pessoal, né? Primeiro tem que ser... É, e acompanha mais um pouco conosco aqui, né? Acompanha aqui a viatura que está sendo entregue. A gente vai fazer as autoridades presentes também, né? Aqui, ó. Mais detalhes você vai poder acompanhar também no portal SB Notícias e Rádio Brasil também, né? Aí, estão pousando para foto aí, né? Depois a gente pega também as autoridades. Olha só que viatura fantástica, hein? Novinha. Ó. Aí, vamos fazer agora, deputado aqui com as autoridades, né? E o, como vai chamar, o tenente? Tenente também? Tenente, né? Tem como chamar o tenente? O Felipe. Isso aí. Isso aí. Obrigado.
Oi? Agora posso fazer só de vocês, autoridade. Aqui, ó. Só do prefeito aqui, ó. Por favor. Aqui. Mas. Por favor. Oi, Léo, você precisa estar aqui. Vai dirigir esse aqui, Léo, por favor. Isso aqui foi há muitas mãos. Desde aquele primeiro almoço. Agora eu posso só dos senhores segurando a chave? Faz gentileza. Só os senhores segurando a chave. Só os senhores. Eu vou fazer. Não, pera aí. O diretor se assiste. Fica aqui, aqui, ó. Pega aí. Aí fica registrado aqui então pelo portal SB Notícias, Rádio Brasil, conosco. Agora eu posso fazer dos senhores segurando a chave? Fazer não. Deles aqui. Fazer deles primeiro. Sim. Então, segura aqui vocês. Isso. Isso lá. Um segundo. Segurou. Eu vou fazer uma foto pegando a viatura toda. Fique aí. Gente, então. Bom, só um pouquinho para trás. Na mão sua aí, ó. O Felipe não vai? Abner. Valeu. Obrigado. Agora fazer a guarda junto também. Né? Ô, Bornego, cara, você quer queimar eu, porra? Ah. Eu posso dirigir, dá um pouco. Beleza? Beleza, Mariano? Beleza. Porra, meu. Mas quantas? Adegas, me libera que eu preciso voltar para São Paulo.